Eu comecei a fazer judô aos 4 anos e meio, por indicação do pediatra. Eu era um garoto agitado, né? Cheio de energia. Minha mãe me levou ao pediatra. E na minha família, eu e meu irmão seguimos o caminho do judô. As pessoas me perguntaram várias vezes, né? Qual a sensação de ser campeão olímpico? É difícil você traduzir uma alegria daquele tamanho. Eu sempre fiquei buscando palavras para traduzir aquele sentimento. O Rogério, do jeito que ele luta, ele vive. Não é um cara de meias palavras, ele vai lá e decide logo. Ele sempre foi assim, o cara de buscar o ipum. Sempre mostrou aquela determinação de vitória, aquela obsessão da vitória, que eu acho essencial nos grandes campeões. Mas ao mesmo tempo eu penso, né, que ser humano tem a oportunidade de ter um sentimento desse, né, tão rico, né, mesmo com toda a tristeza. Esse foi o sentimento daquela vitória. Você tem dois caminhos depois de uma perda. Ou você sucumbe a essa perda, ou você vai se erguer de uma forma muito mais forte. Aí o Rogério apareceu. Ele ganhou medalha de ouro. Quando eu vi o Rogério fazendo o Sotogari, daquela maneira que ele estava fazendo, ele disse que ele não vai ficar em pé a segunda luta. E foi o contrário, quem não ficaram em pé foram os outros. E agora, ninguém toma mais. Ninguém tira essa medalha dele, de jeito nenhum. Aquele dia foi o dia mais feliz e o mais triste da minha vida também. O mais importante para mim naquele dia foi que eu pude dar para os meus pais, um ano depois do falecimento do meu irmão, uma emoção de extrema alegria.